Como vocês estão? Espero que todos estejam bem, como vocês podem ver. E estou aqui na sala, comecei o vídeo, né, tomando um cafezinho. E agora eu vou pegar na minha sala aqui, já comecei aspirando o sofá. Mas minha gente, o aspirador tava esquentando tanto, que o bichinho acabou queimando. Não funciona mais. Esquentou e parou. Acredito que queimou o motor, né? Ai, meu pai, esse aspirador de pó eu ganhei de uma seguidora, de uma colega, que eu até converso com ela, né, de vez em quando, lá no WhatsApp. Quando eu tava com gestante de Micael, ela me deu o aspirador de pó. Ela mora na cidade vizinha, é Vilma o nome dela. Um beijão, Vilma, Deus abençoe muito, me serviu muito, viu? Eu tava gestando de Micael, acho que eu tinha uns 6 meses, não lembro direito, mas Micael já tá com mais de 2 anos, né? Então, eu também não usava muito ele, ficava muito parado. Aí, de vez em quando eu usava, não sei se foi isso também. Aí, eu resolvi aspirar aqui o sofá pra fazer uma limpeza no sofá com bicarbonato e o bichinho parou. Então, assim, queimou, né? Usei aspirador de pó, queimou agora, só quando eu comprar outro. Mas eu quero compartilhar com vocês a limpeza que eu vou fazer aqui na sala, tá certo? Espero que vocês se motivem, gostem aqui do vídeo de hoje. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Deus abençoe muito o lar de vocês, a família e a vida de cada um de vocês que tira o tempinho e vem assistir aqui os vídeos, tá certo? Deus retribua vocês com bênçãos dos céus. Então bora lá, né, pra mais um vídeo. Tô aqui, ó, com meu cabelo pra cima, o cabelo tá sujo, precisando ser lavado. Mas primeiro eu vou fazer essa faxina aqui pra depois tomar um banho e lavar o bichinho. E é isso, minha gente. Bora lá. Eu tava no finalzinho do vídeo que foi pra vocês ontem, na limpeza do armário, com essa roupinha aqui, porque é o mesmo dia, tá, minha gente? Eu peguei lá, né, pra depois vir aqui pra sala, faxinar a sala, como eu tenho que finalizar o vídeo, o outro, né? Então, assim, tô com a mesma roupa por isso, tá? Porque, ó, é o mesmo dia, bom? Então, vamos lá. Um beijão pra vocês. Meninas, eu fiz essa misturinha aqui pra limpar o sofá. Tá bem sujinho, o Micael colocou ali, ó, naquele braço. Tava comendo, tomando Danone, aqueles Danone de copinho. Aí ele pingou alguns pouquinhos de Danone ali, então tá manchado de Danone. Aí aqui eu misturei álcool, água, vinagre, amaciante, concentrado e bicarbonato, tá? Aí eu tô com uma escova de lavar roupa. Vou colocando aqui dentro e vou esfregando no sofá. Depois eu venho com um pano seco pra tirar um pouco da umidade, deixar ele secando aí na ventilação. A porta fica aberta, então rapidinho seca e hoje tá muito quente.
Minha gente, finalizei a limpeza do sofá e da poltrona. Olha a situação da cor da água. Pra vocês terem a noção de como tava sujo. Nem parece, né, assim, né, olhando assim, superficial. E olha que foi uma limpeza por cima. Eu nem esfreguei muito bem. Olha, saiu essa cor aqui de água. Mas, bora agora varrer. Vou limpar aqui o rack e vou lavar aqui o chão rapidinho pra já organizar a sala. Eu já espanei a parede, as paredes do, daqui da sala. Então, o lixinho nas paredes já tá aqui no chão. Só falta espanar a parede aqui da TV. Mas outras três eu já espanei. Thank you.
lindonas, vim finalizar o vídeo de hoje, tá? Gente, olha só que belezura. Ignora a zoada de fundo, porque estão passando os carros por aqui, porque vai começar a soltar aqui o nosso bairro, graças a Deus, né? Então, acho que o próximo vlog eu mostro pra vocês um pouquinho. Aí, ignora a zoada de fundo, mas um beijão pra vocês. Vocês viram, né, como foi que ficou, tá? Lindo demais, né, gente? Ó, porque vazio dali. Mostrei até lado pra vocês. Só não coloquei tapete, porque tá calor, tá primavera no caso, né? Tá início de primavera, mas já tá muito quente. Então, por isso que eu não coloquei tapete. Mas também o meu tapete, eu vou ter que comprar outro. Porque o que eu tenho no momento é aquele estampado, que é com azul, flores, sabe? Aí dá pra lavar. Eu tenho até que lavar ele pra poder colocar aqui novamente. Eu usei uns 20, quase um mês ele aqui. Agora tem que lavar, que é muita poeira aqui nessa rua. Então, um beijão, fiquem com Deus e até amanhã.